pessoal, tudo bem? Galera, mais um vídeo no canal Braddock Mania. Galerinha, entrando hoje aí no porto de Itajaí, galera. Vai atracar no porto de Itajaí. Esse navio aí é um navio graneleiro, né? Ele é um graneleiro para carga geral. Beleza, pessoal? É o Lord Monte Barden. Lord Monte Barden, galera, entrando ali. Pessoal, ele é pequeno, tá? É um navio cargueiro aí, mas é carga geral, graneleiro, né? Tá entrando por ali, vai atracar no berço 4 de Itajaí. Ele tem 169.30, galera, de lua aí, o cara, o comprimento dele, né? De popa proa, né? Galera, e de largura 27,20 metros de boca aí, né? A largura do malandro de bomborda boreste. Ele tem de calado ali, tá com calado de 9,20 metros a 10,20 metros. Um graneleiro. Construção naval desse cara aí, 2011, hein? 2011, há 13 anos já nas funções aí, né? Ele também navega com a bandeira da Libéria, pessoal. Ele transporta ali o peso dele bruto ali, né? 17.025 toneladas. Tomada pra boa. Senhor Monte Balto. Nada, velho. Galera, aquela bandeirinha lá em cima lá, uma curiosidade aí, ó, pra quem não conhece. Aquela bandeirinha lá em cima lá, vermelha e branca lá, ó, que tá do lado da bandeira do Brasil lá, ó. Aquela bandeira encarnada, galera. Ela é uma bandeira que tá indicando que a bordo do navio tem um prático. Um prático a bordo aí, que faz aí as funções de botar os navios pra dentro, né? Tá ali um operador ali, um prático profissional que tá responsável por essa embarcação, né? Até atracar, beleza? Ali já tá o rebocador, né? Do ladinho ali. A função ali de fazer o giro, né? Eu creio que pode giro, mas não tá muito claro não, tá? Pode ser que ele atraca assim mesmo. Gira depois na saída, né? Talvez ele vai atracar assim a bombordo, né? Daí na saída ele faz o giro para ir embora. Galera, vamos curtir aí a atracação do malandro aí, beleza? Tá chegando por ali. Grandalhão. Ah, danado. Grandalhão porque é maior do que minha bateira, né? Meu barquinho. Olha aí, ó. Thank you.
Beleza, galera. É isso aí, ó. É, o navio tá encostando ali. Vai atracar no porto ali, no berço 4 de Itajaí. Pessoal, vou ficando por aqui, beleza? Gostaram do vídeo aí, ó? Gostaram do vídeo? Divulga pros amigos. Compartilha aí, galera, beleza? Deixa seu like aí, ó. Ativa o sininho pra vir mais notificações aí assim que tiver mais vídeo, né? Galera, vou ficando por aqui, beleza? E fui. Tchau.